estamos aqui hoje pra mostrar nossas comprinhas da 25. Fazia tempo que a gente não gravava um vídeo de comprinhas da 25, né, gente? Até nós estávamos com saudade de ir na 25. Pois é, fazia tempo que a gente não ia. A gente se arriscou aí, não faz tantos dias assim, deve fazer umas duas semanas, mais ou menos. Já tava lotado já. Já. Mas a gente comprou algumas coisinhas aqui e viemos mostrar pra vocês, então. A primeira loja que a gente passou, então, foi na Fifi. Lá eu comprei algumas coisinhas, confesso que eu nesse dia não passei muito bem, porque tava muito calor. Então eu olhei tudo rapidinho e deixei minhas coisas pra Marina pagar. Tava lotado lá, gente. Tava muito cheio, tava muito calor nesse dia. Agora o mínimo, gente, detalhes, agora o mínimo de compra lá, o valor mínimo de compra é 20 reais, tá? Então, você tem, se você quiser ir lá e comprar só uma coisinha, não tem como. Tem que gastar 20 reais. Aí, se você quiser ir na outra Fifi, tem que gastar mais 20 reais. Senão você se junta com alguém que você tiver pra comprar junto, né? É. Então, o primeiro produto que eu comprei lá, eu tô ouvindo falar muito bem. Eu fiquei feliz de ter comprado, porque todo mundo tá falando super bem. Que é o primer de olhos da Ruby Rose. Eu não comprei, gente. Eu paguei R$3,99, gente, lá. Ele vem assim, ó, nessa embalagenzinha, com 12 ml. Então, todo mundo tá falando bem dele, eu fiquei feliz de ter comprado, valeu super a pena. Eu ainda não testei, tá? Mas pelo que todo mundo tá dizendo, valeu a pena. É, porque a Ruby Rose sumiu das prateleiras, né? Base corretivo, não acha mais. Não acha mais. Aí eu comprei, gente, uma dessas lixas aqui, que eu tava querendo fazia tempo. Essa daqui é da Miss Trend, custou R$3,30. Eu vou abrir aqui pra vocês verem. É aquela lixinha que tem vários lados. Pra polir a unha, uma é pra dar brilho, ó, ela é assim. São muito boas essas lixas. Eu não tinha ainda uma lixinha dessa, tô louca pra experimentar, pra ver se é boa mesmo. Custou R$3,30. Próximo produto foi esse pincel da Miss Friend. Olha como ele é diferente. Um lado dele, uma ponta dele é meio tortinha, ó, que ele é pra aplicar delineador. E esse outro lado aqui diz que é pra aplicar corretivo, mas eu acho que não vai servir, né, pra aplicar corretivo. Muito pequeno. Vai servir pra fazer alguma coisa mais precisa com sombra mesmo, talvez embaixo dos olhos, sabe? E foi R$3,99 também. Eu também comprei esse pincel, gente. Inclusive, eu testei ele hoje aqui nesse delineado. Ah, eu não testei ainda. E ele é muito bom, porque ele é bem fininho. Às vezes fica até um pouco difícil de tão fininho que ele é. Mas é muito bom, amei. Próximo item. Eu comprei lencinhos demaquilantes, dessa vez eu comprei da Fenza pra experimentar, que eu ainda não tinha experimentado. E tava mais em conta também. Tava mais barato do que o da Ruby Rose, e tava R$3,49, então a gente resolveu comprar desses. Eu comprei dois pacotinhos, também comprei dois. Comprei um da Ruby Rose, que não tá aqui, mas eu comprei um da Ruby Rose também que eu gosto, e tava R$5,70 da Ruby Rose. Aí eu também comprei, gente, essa esponjinha aqui. Que eu só tenho uma que tá bem velhinha, aí eu adorei, resolvi comprar. Essa cor. Essa daqui é da Fenza, ó. Pelo que eu vi, ela é bem macia. Ela custou R$4,99 e eu vou testar porque eu gosto de passar base com ela. Eu gosto de passar o BB Cream com essas esponjinhas. Então, vamos ver se essa daqui é boa também. E sempre eu vejo o pessoal falando muito bem desses kits aqui de cílio postiço. Eu ainda não tinha comprado esses kits que vêm 5 pares. Esse daqui é da Miss Friend. Custou R$9,50 essa cartelinha aqui com 5 pares de cílio postiço. Tem vários tipos, ó, eu adorei. Tem mais discretinho, tem mais assim, mais peludo. mais peludo, menos peludo. Tem vários estilos de cílio, é bem legal, ó, uma variedade grande. E eu gostei também que a base dele, pelo que eu tô vendo aqui, ela é fininha. Porque quando a base é um pouco mais grossa, atrapalha na hora de colocar, né? Então eu gostei muito e pelo preço também acho que vale super a pena. E aqui diz que são naturais, artesanais, aliás. Não naturais. É, aqui diz que é 100% artesanal, ó. Vamos ver se é bom mesmo, né? Lá nas lojinhas não, no camelô da rua, eu comprei, que eu tava querendo muito, um vestidinho. E lá tem muito vestido, gente. Macaquinho, vestido, de tudo, blusinha, né? Então eu comprei esse modelinho de vestido aqui, ó. Inclusive, eu tô vendo muita gente já com o mesmo estilo de vestido. Todo mundo igual. Que tá vendendo bastante, ó. Que ele é assim, com esse corinho aqui na alça, sabe? E aqui ele tem um elástico pra dar uma marcadinha na cintura. Eu paguei R$30, 30 ou 35, se não me engano, nessas barraquinhas da rua. Então eu achei que valeu super a pena, porque é super fresquinho, ótimo pro verão. Acho que foi lá na rua 25 de março mesmo, né? Mesmo.
E eu comprei nessa mesma barraquinha que a Mariana comprou. Eu comprei esse daqui, que tá todo mundo usando também, ó. Eu comprei, gente, pra ser um vestido, tá? Mas ele acabou ficando um pouquinho curto pra mim, então eu tenho que usar com um shortinho por baixo. Ele custou 30 reais, ó, achei super bonitinho. Mas tá valendo, né? Tem que usar com um shortinho por baixo, mas tudo bem. Próxima loja, a gente foi na XBZ Presentes. A famosa 969, né? Que todo mundo conhece. Na rua 25 de março, 969, pra quem quiser saber. Lá, então, eu comprei os cílios postiços. A Marina falou, compra cílio postiço. E eu acabei comprando esse aqui. Olha que embalagem bonita, gente. Também é da Miss Friend. Só que ele vem 3 pares só. E eu paguei R$5,70 lá. Tá? Ele também vem 3 tipos, ó, de cílios. Eu não testei ainda. Não sei se é bom, mas deve ser bom. Porque a base dele também é fininha. É o mesmo estilo do outro. Só muda mais ou menos a embalagem, né, e a quantidade, mas eu gostei bastante. Lá tem muitas coisas bonitas de decoração, gente, muitas coisas bonitas mesmo. Presentes. Presentes. De presente. Aí eu achei esse porta-retrato aqui que eu amei, olha só. Ele é desse estilo que tá usando agora, meio rosê, né? E até esse papel que veio dentro é bonito. Ele custou em torno de 15 reais. E eu achei lindo esse porta-retrato, ó. Atrás ele tem aqui... um negocinho pra pendurar, ou aqui pra deixar em pé mesmo. Eu achei muito bonito. Lá também eu comprei esse vasinho aqui, olha que fofo, gente. É uma plantinha de mentira, lógico, né? De plástico. Mas ela imita perfeitamente uma plantinha natural, ó. Muito fofinho. É muito lindinho, e aqui o vasinho é de cerâmica, acho. Ele custou R$7,50. Tinha outros modelinhos de plantinha também. Eu achei super fofo, fica super bonitinho a decoração. Gente, quando eu vi isso daqui, eu me apaixonei simplesmente, eu levei na hora, não podia deixar muito de comprar. Fofo, gente. Olha isso, gente, é um porta-sabonete líquido, você coloca aqui o sabonete líquido, ó, ele sai aqui a torneirinha, você coloca aqui o sabonete líquido e você aperta a torneirinha pra sair o sabonete, olha que fofo. Ele imita uma pia e ele vem com isso daqui que imita uma esponjinha também. Ele é daquele material, EVA, e imita uma esponjinha. Gente, olha que coisa mais linda. Lindo. Tinha outro modelo, tinha outras cores e custou R$24,00, R$24,75 se não me engano. Então pelo preço vale muito a pena, porque por aí isso daqui é muito caro. Quando a gente vai em shopping, nessas lojas de decoração, de itens pra casa, pra banheiro, é muito caro, então olha só que preço bom por essa piazinha muito linda. Próximo item lá, que também é de decoração, é esse kit de velinhas, ó. Eu nunca tinha visto dessas velhinhas lá, gente. Eu também nunca tinha visto. Eu também velhinhas pequenininhas pra colocar em luminária, sabe? Aqui vem com 10 velhinhas. Diz aqui que o sabor, não, gente, o cheiro é de baunilha. Mas é bem fraquinho o cheiro, sabe? E a minha é de rosas. É, a dela é rosinha e a minha é branquinha. Então tinha outros cheirinhos também, mas é bem suave. É. O cheirinho quase não dá pra sentir. E ela é bem baixinha, sabe? Ela, é bem ela não é daquelas mais altinhas, ela é bem baixinha. É só pra acender mesmo ali no momento, né? É, pra fazer um charminho. Quanto custou? R$2,60 cada uma. Pelo preço tá valendo a pena, né? Uhum. Por último, gente, eu comprei essa paleta aqui da Fenza. Com 32 sombras, eu não vou lembrar o preço, infelizmente, pra falar pra vocês. Mas ela vem umas sombras, assim, com umas cores mais neutras. Elas são cintilantes, tem um leve brilhinho, sabe? Mas acho que a hora tem que algumas passa, opacas tanto, também. Né? É. Muito bonita, gente. O preço foi muito bom, se não me engano, foi quase 30 reais, se não me engano. Eu não sei se chegou a ser isso, mas enfim. Se a gente lembrar, a gente coloca aqui pra vocês. É. E olha quantas cores lindas. Muitas opções de cores, ó, 32 cores, eu achei super bonita a embalagem também, muito ó. Bonita mesmo. Muito legal. Mudando então de loja, gente, a gente foi numa loja de bijuterias, na rua 25 de março, 885. Lá então, eu comprei esse kit de anéis aqui, esses anéisinhos estão fazendo o maior sucesso por aí, ó. É um kit com 5 anéisinhos, ó, tinha muitas opções, ó, esse aqui vem com uma folhinha, outro vem com uma pedrinha. São super bonitinhos. Tinha muitas opções desses anéisinhos lá e eu adoro usar anel. Por 10 por reais, 10 reais, gente. Eu paguei 5 anéisinhos, 10 reais. Ele tem um nome, é estilo Pandora. Se não me engano. E tá fazendo o maior sucesso. Então eu adoro esses anéisinhos. Valeu super a pena ter comprado lá. É, eu também tava doida pra achar esses kitzinhos de anéis por lá. Eu acabei encontrando nessa loja. Eu comprei esse outro aqui, que é diferente do da Mariana, ó. São 5 anéis também, ó. Você pode usar da forma que você quiser. Sim, eu tô com a mão.
Então, olha que bonitinho, são 5 anéis. E eu amei. Tô adorando esse kit de anéis aqui. Por último lá, eu comprei esse choker aqui, gente. Que é esse daqui, ó, é o mesmo. Que eu não sei usar ainda. Não sei usar. Eu já gravei um vídeo. Já gravei um vídeo mostrando pra vocês 5 formas de usar. Vou deixar aí pra quem quiser assistir. Eu vou assistir também pra eu aprender, porque eu não aprendi ainda. Então vai lá assistir, porque pelo amor de Deus, né? E foi 10 reais. Custou 10 reais, esse meu aqui é igual, ó. Aí lá, por último, eu comprei 3 pares de brinco, que tava por 10 reais lá. Os brincos que estivesse com essa marquinha vermelha, você poderia escolher 3 e pagar 10 reais. Aí, minha mãe escolheu e eu fiquei com outros 2. Escolhi esse daqui, que eu achei lindo. São tantos, tantos e tantos brincos que a gente fica até em dúvida. Mas eu consegui escolher, gostei muito desse daqui. E esse outro, super diferente também, ó, que eu achei lindo. Tinha várias cores, outros modelos também. E por último, gente, nós passamos no Armarinhos Fernando pra comprar algumas coisinhas de perfumaria, que lá tem um preço muito bom. Então lá eu comprei um removedor de esmalte, que lá tem um preço ótimo, que custou R$2,20. Gente, não tá aqui agora, que eu já deixei lá pra usar. Mas qualquer tipo de removedor de esmalte, tem várias marcas lá, super baratinho. Compramos esses disquinhos pra remover maquiagem, ó, inclusive eu já abri o meu. Muito bom. Custou R$3,50 cada pacotinho desse, que vem é... quantos disquinhos? Bom, vem vários disquinhos aqui por R$3,50, acho que vale a pena. Comprei band-aid também lá, que tem um preço muito bom também, custou R$1,95. Não tô aqui agora, que eu já deixei lá no banheiro também. Mas são aqueles, aqueles transparentes, sabe? Tinha vários tipos lá, eu achei um preço muito bom, R$1,95, gente, muito baratinho, né? Comprei também este kit com 120 cotonetes. Não é cotonete, né? É hastes flexíveis. É muito bom também pra tirar a maquiagem dos olhos, arrumar os borradinhos. É, comprei pensando nisso também, de deixar alguns na penteadeira. E, gente, custou 90 centavos muito tudo barato. Isso aqui. 90 centavos, então lá no Armarinhos Fernando é um lugar bom pra comprar essas coisinhas assim de perfumaria, algodão, removedor de esmalte, é muito bom. Então esse foi nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado das nossas comprinhas. Como últimas sempre, comprinhas do ano na La25, né? É, do ano. Só ano que vem agora, hein? Só ano que vem. Como sempre, a gente sabe que vocês gostam muito dos vídeos de comprinha, então deixe seu joinha aqui pra gente, tá bom? Se inscreva aqui no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. E sigam a gente nas redes sociais, que eu vou deixar tudo aqui pra vocês, tá bom? Então beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!